아버지, 아버지도 나는 미치겠는데 맛있게 보는 것 같아. Tô mandando meus grupos todo ano pra não dar encrenca. É nóis. Falando. Segundo. Ó, tô mandando bem. Ah, primeiro colocado. Primeiro colocado é hoje que eu passei. É hoje, falou. Primeiro colocado. Não tem vocês? Não, não passei de vocês. Nossa, muito rápido. Sétimo.
Ah, esqueci que não passou muito na nossa curva. Olha que dá. Ah, queria ter mandado primeiro. Mas beleza. Se não tem ninguém, não dá.